nesses eventuais momentos que a gente precisa de uma unidade hospitalar, deixa muito a desejar. A gente tem alguns atendimentos de excelência, sim, né? Essa estrutura que envolve todo o mecanismo de um bom funcionamento de um hospital que o senhor acabou de citar aí, em alguns funciona muito bem, mas em outros deixa muito a desejar. O que significa que estamos num momento onde a população vai viver muito mais, né? Antigamente a expectativa de vida era pelo menos uns 30 ou 40 anos menos do que atualmente. Nós teremos que ter muito mais trabalho em torno de prevenção, de qualidade de vida, de prevenção, de conscientização da população em envelhecer bem, né? E também um aumento substancial do número de unidades para atender a população. Nós temos muito poucas unidades, a gente quase que não vê novos hospitais sendo construídos, novas unidades, né? E o atendimento vai caindo, caindo, caindo. Mas chegou agora também uma outra pessoa também muito importante para o nosso grupo aqui de discussão, que é o Dr. Roberto Valente. Ele é coordenador do Centro Cirúrgico do Hospital Português, está muito, ele pode ilustrar melhor, inclusive, essa questão da emergência que nós estamos falando aqui, a UTI, inclusive, também, que é uma das especialidades dele. Muito boa tarde, Dr. Roberto, como vai, tudo bem? Boa tarde, Olga. Então, doutor, o senhor chegou um pouquinho atrasado, eu acho que é por causa do número de carros mesmo na cidade, né, que a gente falava há pouco, mas de qualquer maneira nós falávamos da importância desse fórum para a nossa cidade, e já que o senhor atua na situação de emergência, né, na UTIs e emergências lá do Hospital Português, eu queria que você me dissesse como é esse cenário e qual é a sua proposta, assim, o que você acha que pode melhorar? Olha, nós estamos com uma situação hoje na emergência e nas instituições de saúde que prestam atendimento de porta, e eu diria no país inteiro, com o problema que está relacionado diretamente a isso que você acabou de mencionar, né? O tráfego, o trânsito nas grandes capitais. Nós temos hoje um consumo muito aumentado, né? Uma compra de automóveis muito significativa, mas as ruas, as avenidas, as vias continuam estreitas e planejadas como em outros tempos, para um fluxo muito menor de automóveis. Verdade, verdade. Então, essa carência de infraestrutura, que é o ponto que se discute basicamente hoje em todo território nacional, afeta também a saúde, particularmente a emergência, que tem um ponto de imprevisibilidade. Nós estamos lidando com uma situação em que a previsibilidade é uma programação de um planejamento macro, um grande planejamento, um planejamento de Estado até, né? Por quê? Porque a previsibilidade relacionada à previsão de uma semana de trabalho, de dias de trabalho, ela não dá conta da novidade que é sempre um paciente novo, como eu disse, não previsível. É verdade. Bom, você está à frente, né, de uma unidade de UTI, de emergência, de um grande hospital, que é o Hospital Português, né? E aí a gente ouve cada vez mais as pessoas dizendo, principalmente dentro da rede pública, a carência de leitos mesmo em unidade de tratamento intensivo, doutor. As pessoas sequer conseguem esperar para sair dos corredores para um atendimento mais especializado. Como é que você vê essa situação atualmente? Olha aí, a grande verdade é que hoje nós estamos lidando com uma situação relacionada diretamente ao aquecimento econômico importante do nosso país, né? Na verdade, hoje, a medicina suplementar, que é o foco prioritário dos hospitais privados, esse hospital, inclusive, que eu represento, que eu trabalho, ele hoje trabalha com uma demanda muito maior do que outrora. Uhum. Hoje, a medicina complementar passa a ser um problema de Estado, porque hoje ela complementa de uma forma significativa a atuação do Estado. A gente pode verificar nas pesquisas recentes, nas informações recentes, que gradativamente em cada região do país a medicina capitaneada pelos hospitais privados estão cada vez mais cobrindo uma fração mais importante da assistência à saúde do país inteiro. Uhum. Então, isso com uma infraestrutura, com um tempo curto para um planejamento, para um crescimento de infraestrutura, obviamente nos traz o quê? Um estrangulamento, um engarrafamento mesmo da porta das grandes instituições. A gente sempre costuma dizer que se existe um bem nisso, evidentemente, que é o aquecimento econômico desse país. Quem acompanha a política econômica desse país nas últimas décadas pode verificar que hoje o consumo aumentou muito,
isso é uma coisa indiscutivelmente positiva, mas ela coloca em xeque o planejamento, a logística, a nossa infraestrutura. E hoje os hospitais privados representam uma necessidade, quer dizer, uma compensação da estrutura de saúde do Estado, e infelizmente não houve disponibilidade de recursos, né, planejamento para que houvesse um aumento gradual e que hoje essa demanda estivesse plenamente satisfeita. Verdade. Bom, o bate-papo está muito bom, vai aquecer ainda mais. Quer fazer alguma consideração, por favor? Eu queria, por favor, Olga, acrescentar essa informação do Dr. Roberto, de que um dos grandes, eu costumo chamar de que a saúde brasileira, ela sofre de três pilares de crise. Primeiro, nós temos hoje uma alta carga tributária na área de saúde. Ele disse aqui no início da entrevista de que nós temos uma série de reduções de impostos de uma lista infindável de produtos. E nada se fala sobre saúde, apesar de nós reclamarmos muito sobre atendimento de saúde. O segundo problema diz respeito ao reajuste. A maioria das operadoras de plano de saúde não reajusta os médicos e os hospitais há muito tempo. E aqui não vou tirar o próprio Sistema Único de Saúde, que também não dá reajuste linear na tabela já há mais de 10 anos. E o terceiro diz respeito ao financiamento de saúde. Ah, nós temos linhas de crédito abertas aí, até para o Ike Batista, já é o homem mais rico do mundo, e se dá ainda muito mais recursos para que ele fique mais rico. Tá, e o que é que nós podemos fazer a respeito dos hospitais? Esses hospitais que o Dr. Roberto acabou de mencionar aqui estão lotados nas suas emergências. Esses hospitais que o Dr. Heraldo acabou de dizer aqui realizam esses transplantes tão importantes para quem sofre dessas patologias. Não se fala sobre isso. E acho que é nossa obrigação, sim, nesse fórum, discutir este assunto, inclusive no momento do encerramento na sexta-feira. Quem vai estar fazendo esse encerramento é o próprio ministro de Estado da Saúde, o Dr. Eliseu Padilha. Ele é quem vai fazer esse fechamento e vai ser perguntado, vai ser questionado a respeito dessa questão de orçamento da saúde, que nós estamos precisando de mais recursos de saúde. Nós não podemos viver hoje, apesar de todo o esforço de gestão que é feito, mas esforço de gestão não pode ser confundido com milagre. Verdade, esse arrocho tá sendo extremamente prejudicial, né? Bom, nós vamos fazer uma pausinha, mas é muito rápido, estaremos de volta conversando sobre o Fórum Nordeste de Gestão e Saúde, como é que está o atendimento nas emergências da Bahia. Ligue para cá, converse conosco, dê sugestões e entenda tudo que será abordado neste evento. Eu acho que é de grande valia, acho que para todos nós, consumidores desses serviços também, estudantes da área, profissionais da área. Daqui a pouquinho estaremos de volta.